Akwai kuna marawa musara biya da gasa da wannan bai jiki na gona sai an yi su wani da siya ka ashe kan sai me tsaka da tsuko gojani é da hora nem nino. Sim, não tem nenhuma fucking lá. Não. O de boa aí moa. O de boa aí moa. Não é. Como do ar, nem café bom. É um dia de aniversário. Não é meu amor, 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 salad. Isso é meu amigo. Você já não pode, já não tua mamãe faz tirar o bicho de água de alho. Não, não, não. Mas ele foi esse movimento Ghana. Ele? Porque eu falei Ghana. Niger. Isso é Nigeria. Burkina, Ghana, Nigeria, NMC Kobe, five countries. Isso é abandono africano. Abandono Ghana. Adi aí de. Se eu coasfora.